Muita gente acredita que trata-se de um extraterrestre. E dizem também que o ser foi capturado pelas autoridades e é mantido escondido em algum lugar. O corpo dele também, que ele estava agachado com a mão no meio das pernas. Grande, uns olhos super regalados, vermelho. Nossa, mas de jeito nenhum. The Virginia case is not only our best case in Brazil, but I consider this to be one of the best UFO cases in the world. About 4 a.m., a couple saw what they, it looked like a minivan. O que, que é isso aí? A gente ficou parado. Yes, estava flutuando. Estava flutuando no passo aí. Até eu brinquei com ela. Eu sei, esse negócio parece um submarino? É, foi o que ele falou. Flutuando. It wasn't making any noise at all. A gente já avistou por causa do gado, por causa do barulho dos gados que corria. O que passou aqui não foi um avião, não foi balão, não foi carro, não foi trator. É um objeto de outro mundo, de outro planeta, que passou aqui. Three girls walking through a empty field. O que a gente viu foi uma coisa pequenininha, encostada, tava com o olhar de medo, da mesma forma que a gente teve medo. Então, na hora eu falei, nossa, e assim, como o sol tava batendo, tava brilhando, uma pele meio oleosa. Então foi o que chamou bem a atenção nossa. The three girls were Liliane, Valkyria and Katia. And they described the creature with full of details that matches the details that we have from other sources. Na hora que eu olhei nos olhos, que eu gritei, que ele me olhou e eu olhei. O que ele passou para mim naquele momento, que foi tão rápido, foi de que eu estou sofrendo. Marco Elixerese, which was 23 years old only at that time. He had one infection, another infection. Mas todo o sistema imunológico dele misteriosamente desapareceu após ele ter contato com a estranha criatura que ele capturou na noite do dia 20 de janeiro de 1996. And eventually he died. No hospital, a gente conversou o seguinte, eu perguntei para ele, falei assim, ó, esse caso do ET realmente é verdade? Ele virou para mim e disse, ó, esse caso ainda vai dar muito pano pelas mangas ainda. Ainda vai ter muita coisa para poder falar. Tudo que é desconhecido deve ser considerado perigoso. Porque se não for, você deu sorte. Mas se você acha que não é perigoso e for perigoso, você está morto. Por quê? Por que que o Dr. René hoje não está em Varginha? Onde que ele está? E aí? Quais são as respostas que tem para me dar? The Virginia case is considered the most well-kept secret in the military circles of Brazil.